Tem rodinha. buffet em São Paulo, é isso. Eita, mano, final de ano. Se bem que, pelo menos aqui em São Paulo, o bicho não tá pegando igual na Bahia, né? Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Eu vou agora buscar as tintas, que eu tenho que pintar lá o quarto do bebê. Tá? Eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês, eu pintando o quarto do bebê. Nunca pintei nada, não sei pintar nada. Vamos ver o que, que vai sair, mano. Coisa boa, tenho certeza que não vai. Tô indo comprar agora as tintas que eu já encomendei lá já tá no jeito. Tinta não, comprar uma lata de tinta, né? Porque eu vou pintar só o quarto do bebê e o outro quarto, né? O apartamento em si, não vou pintar o apartamento inteiro. Uma, por quê? É, o apartamento precisa reformar inteiro, na minha opinião. Eu acho que se pintar a sala, a cozinha, alguma coisa assim, na minha opinião, não vai modificar muita coisa. O apartamento tá precisando reformar inteiro já. No momento, arrumar o quarto do bebê, do Miguel. É, pra vinda dele, né? Preparar a vinda dele. Então, vou deixar tudo prontinho. Não sei como é que vai sair esse trampo aí, essa pintura. Eu acho que não vai sair nada que presta, porque eu não sei pintar nada. Vou meter a mão na massa. E vamos ver, né, mano? Vamos ver o que, que vai sair. Espero que dê bom. Espero que as paredes estão lisas, não tá precisando lixar, fazer nada. Não tem nada fora do lugar assim. Mas vou ser bem sincero, eu para esse lado desses trabalho doméstico, né? Eu sou bem ruim mesmo. Não sei fazer nada, tô sendo bem sincero. Mas como as coisas não tá muito boa, não estou podendo pagar uma pessoa para fazer isso e nem tô podendo reformar o apartamento. Né? Logo mais a gente vai ter condições, se Deus quiser, as coisas vai dar tudo certo, vai melhorar. Logo mais, trocar aquele piso, trocar tudo, o quartinho, vou deixar o quartinho lindo dele. Mas por enquanto tem que ser na humildade, do jeito que a gente é. E vamos que vamos, mano. Agora vamos ver se o trânsito vai deixar, né, mano? São Paulo aqui é daquele jeito. Quem aguenta o trânsito de São Paulo, rapaziada? Quem aguenta? Só quem mora em São Paulo sabe. Cheguei esse horário agora. São o que? Vai dar 5 horas da tarde agora. Então já vai começar o horáriozinho de pico. Isso porque tá em férias, né? O pessoal viajou, a maioria do pessoal viajaram. É, a cidade tá um pouco vazia. E aí? Se bem que não é trânsito, né? Aquele farol ali. Aí, acabei de comprar tinta branca. Não sei se essa marca é muito boa. Branco fosco, Eucatex. Tem mais umas coisinhas aqui, ó. Bolo, fita crepe pra mexer. Esse baldezinho aqui, ó. Vamos ver quanto que deu. Gastei R$144. Essa tinta aqui acho que foi 80 conto. É isso mesmo. Cadê? Onde é que tá o preço dela? Aqui, ó. R$88,80. Vamos ver, né? Vamos ver se presta. Bom, na hora que começar a pintura, vamos ver se a tinta é uma tinta boa, né? Ele falou que é primeira linha. É, tem umas mais caras, mas ele falou que essa é a primeira linha e é um preço melhor. Então, ele falou que a marca dela é boa também. Como eu falei, na verdade, assim, por que eu não tô investindo um valor alto, né? Comprar uma tinta boa e tal. Porque o apartamento tem que reformar aquele apartamento. Aquele apartamento já tá bem antigo. É, precisa reformar inteiro e agora não é momento. Então por isso que não adianta eu comprar uma lata de R$200 e tal. E botar uma pintura bonita na parede e tal. Sendo que o apartamento tem que trocar piso, trocar porta, fazer banheiro. Tem que fazer um monte de coisa. Então não adianta, entendeu? Por isso que eu só vou pintar as paredes do quarto lá, do bebê, e já era, mano. Tentar mudar um pouco a cara lá do quarto do neném pra receber o meu filho, né? Pra receber ele bem, com a cara de um quarto novo. 2000 anos depois.
Vou fazer cada merda aqui que você vai ver. Aí, ó, pra quem nunca pintou nada na vida, quem não é pintor, não é nada, tá ficando ruim não, ó. Aí, ó, pra quem não é pintor, tá ruim? Só tô dando só uma mãozinha, rapaziada, só pra ficar branco, não é pra reformar nada não, que aqui não tem como nem dá tempo não. O bebê tá vindo. Vou botar o quartinho dele só pra deixar o quartinho dele limpinho, arrumadinho. Né? Célia faz questão dele chegar ao mundo com o quartinho arrumado, pintadinho. Então é isso que nós estamos fazendo. Eu acho que vai ter que dar mais umas duas mãos aqui, mano. Ou mais. Aí, galera, ó. Tá ficando bom. Tô melecando tudo. Olha, mano, já derrubei o bagulho aqui. Mas tem que entender que eu não sou pintor, né, mano? Tem que entender que aqui não é profissional na área. Sou um mero curioso que estou tentando economizar um dinheirinho. Economizar não, né? Questão de condições. No momento. Célia quer inventar de pintar. Eu acho que não tem necessidade, né, mano? O apartamento tem que reformar inteiro. Ela quer pintar, então vambora. Acho que eu vou ter que esperar secar um pouco pra me dar uma segunda mão. Porque ele não, se não, não vai cobrir, né? Se eu ficar com a parede úmida tentando cobrir esses buracos aqui, ó, tá vendo? Tem bastante buraquinho. Que não vai resolver, vou ter que esperar ela secar um pouco pra mim vir dar uma segunda mão. Enquanto isso eu vou fazendo as beiradinhas aqui, ó, porque nós manja. Manja porra nenhuma. O que eu fazer? Vou fazer aqui esses cantinhos primeiro, ó. Aqui, ó, vendo lá. Mil anos depois. Aí, galera, a tinta que eu comprei, eu creio que ela não era tão boa. Acho que eu escolhi uma tinta um pouco com a qualidade pouco ruim. Ela não cobriu muito bem a parede, né? Você vê, o dia de hoje eu vejo que tem falhas aqui, ó, falhas muito grandes, ó. Mas aqui eu acho que ainda não secou totalmente a tinta, né? Melequei tudo aqui, ó. Você vê como eu sou um bom pintor, né? Lambuzei tudo. Mas eu consegui pintar o outro quarto. Ó, outro quarto eu consegui dar um talento ali naquela parede ali, ó. Tava tudo, tipo, meio que mofado e tal. Pintei os outros cantos ali também. Tudo branquinho. Amanhã eu vou pintar essa outra parede aqui, ó. Essa verde aqui. Amanhã eu vou pintar ela. Hoje não dá mais tempo. Finalizar o vídeo aqui, rapaziada. Foi esse vlog aí. Pintando o apartamento aqui, né? Porque pra chegada do meu filho aí, o mundo. Tô dando talento aqui no quarto.
E é esperar, né, mano? Não ficou do jeito que eu queria. A parede não ficou muito boa. Eu acho que eu vou ter que dar mais uma mão. Ou a tinta já até acabou. Ou eu compro uma tinta com qualidade melhor e já passo outra mão por cima aqui. Já resolve o problema. Mas é isso aí. Acompanha os vídeos do canal. Logo mais tem mais vídeo pra vocês aí. Até o próximo vídeo. Valeu!